Para começar a comparação, o LG K10 Pro é um smartphone 4G dual chip com 15,6 cm de altura, 8 de largura e menos de 0,8 de espessura. Por sua vez, o LG Q6 Plus também é um aparelho 4G dual chip, mas com 14,2 cm de altura, 6,9 de largura e 0,8 de espessura. Na parte da frente, o K10 Pro tem tela de 5.7 polegadas HD e câmera frontal de 8 megapixels. Já na parte da frente do Q6 Plus, temos display Full Vision de 5.5 polegadas Full HD Plus e a câmera frontal de 5 megapixels. Agora, na parte traseira do K10 Pro, vem um botão Smart com sensor de digitais e a câmera principal de 13 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do Q6 Plus traz somente a câmera principal de 13 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o K10 Pro chega de fábrica com o sistema Android 7.0 e processador octa-core junto com 2 GB de memória RAM. Já o Q6 Plus vem com Android 7.1 e processador octa-core ligado com 4 GB de RAM. Além da bateria 3080, o K10 Pro tem armazenamento de 32 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até 2 TB. Do outro lado, o Q6 Plus conta com bateria 2900 e com armazenamento de 64 GB, expansível até mais 2 TB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar parcelado ou com desconto. E para terminar, os destaques finais do K10 Pro são a Smart Pen Pro e a possibilidade de fazer anotações em tela apagada. E os destaques finais do Q6 Plus são a TV digital e o desbloqueio por reconhecimento facial. Demais, né? Confira nossas dicas de aplicativos para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.